Carry on, my wayward son. There'll be peace when you are done. Lay your weary head to rest. Don't you cry no more. Que isso? Munição. Opa! Pelo visto a gente vai enfrentar a Miranda. O Lapinha não tá aí, né? O Lapinha já foi de base. Caralho, fudeu, viado. Lapinha não vai ver zerando o jogo. Filha da puta. Olha os tesouros. Poxa, será que tem como eu vender as coisas pra ele? Pra tudo que der, né? Mais alguma coisa? Novo. Ela dá 1000 de dano! Ela é 180. Você tem 3 opções. Vender... Mano, vou levar tudo, né? Deixa eu ver, o que eu posso upar aqui? O que precisa? Não sei se tem mais alguma coisa. Não sei se tem mais nada que eu consigo comprar. Ah, cozinha, não tenho, né? Eu não tenho. Nossa. Sua jornada está próxima do fim. Kit, por favor, cuide-se. Caralho, rapaziada. E aí, depois?
Quer ver? Eu vou ir com a Mata Lobo. Depois a gente vai pra trocação sincera. Mas até lá eu vou gastar tudo de uma escada. Vai com a Mata Lobo e eu vou equipar essa aqui no lugar da pistolinha. Caralho, rapaziada! Sai da frente! Não vou equipar esse lugar da pistolinha, não. Deixa eu equipar sniper aqui. Vou matar esses bichos logo. Aqui eu já posso correr. Mano, eu defendi. Mano, eu tô meio pá ainda, velho. Caralho, rapaziada. Eu preciso avançar. Nossa. Ah, pequena Eva. Minha filha linda. Venha cá. Eva? É você? Ah, ai, como senti saudade. Meu poder está indo embora. Rose! Miranda! Interessante. Seu corpo não é normal mesmo. Me entrega, Rose! Já! Você vai ver. Quando eu te matar de vez, tudo... Pega ela, já! Eu passei toda uma vida criando este momento. E você vai tentar tirá-lo de mim? Eu Eita, porra! Claro que é meu! Eita, caralho! Meus desejos se concretizarão! Rose! Porra é essa? Eu te pergunto. Eita porra, a mina virou vilão do Power Rangers, viado. E o seu propósito, senhor Winters? Você se livrou de meus falsos filhos e despertou o mega miceto glorioso de modo admirável. Agora não se preocupe, tá, jovem Lourdes. Posso garantir que ela será verdadeiramente. What the fuck? Então pode morrer em paz. E para sempre. Não vou deixar aqui você vou fugir. Eu. Você entende o amor de um pai por um filho, não? Como pode me negar isso? Porra, por que você não percebe que a Rose é minha filha, não sua? Colocarei você para descansar. Tá, já foi um. Eu vou equipar bastante mina. Seu tempo se esgotou! Morra! Você... Vou encher essa porra de mina, velho. Não vai! Ele só conseguiu te deixar maluca! Acabou isso aqui também. Vamos puxar 12 já, no lugar desse, e vamos gastar Afinal, isso. Afinal, todos morrem cedo ou tarde.
Deixa eu ver quantas curas eu tenho. Nossa, só tem mais uma cura. Aí, fodeu, hein? Fodeu, hein? What the fuck? Que porra é essa, velho? Uma 12. A mina não funciona nela. Isso te mata. Eu tô fazendo certo? Tô. Deu sombrio. Gosta muito desse fãzinho. WTF? Fudeu, não tem mais cura. Miserável! Se eu combinar Rose com Max, enfim, manifestar minha abelha! Eu esperei um segundo. Eu morri? Tudo por... Como que eu morri? Como é que eu escapo daquele ataque? Será que eu tenho que atirar nela? Pós-vos, Winters. Você se livrou de meus falsos filhos e despertou o Mega Miceto Glorioso de modo ativo. Agora não se preocupe com a jovem Rose. Posso garantir que ela será verdadeiramente feliz. Então pode morrer em paz. E para sempre. Você entende como é que não vou deixar você fugir. Como pode me negar isso? Porra, por que você não percebe que a Rose é minha filha? Mas não depende, não toma muito dano, velho. Tá, vou pegar essa daqui. Deixa eu ver equipar essa daqui. Na real, eu vou pôr as minas de novo. Basta agora. O Mega se salvou das garras do desespero. Ele me deu este poder extraordinário. Ah, tá. Agora vamos pra essa, né? Ele só conseguiu te deixar maluca. Opa! Tá, beleza? Afinal, todos morrem cedo. Eu morri! Até agora. Parça, essa mina é muito chata de matar, caralho. Que porra é essa? Você se livrou de meus falsos filhos e despertou o Mega Miceto Glorioso de modo admirável. Agora, olha isso, mano. Oh, porra. Posso garantir que ela será verdadeiramente feliz. Então pode morrer em paz. Você entende, não vou deixar você fugir. Como pode me negar isso? Porra, por que você não percebe que a Rose é minha filha, não sua? O Mega Miceto me salvou das garras do desespero. Deixa eu ver quantas coisas eu tenho. Duas. Ele me deu este poder extraordinário. Ah, tá. Ele só conseguiu te deixar maluca! Você não pode salvar. Tem que tirar no bagulho mesmo. Veja uma 12. Eu vou equipar no lugar da sniper agora essa 12 aqui. Afinal, todos morrem cedo. Não se mexa. Ouça minha prece!
Aê, atira nela mesmo. Que isso? Que isso, pô? Que isso? Calma lá, pô. Ah, não fode também, né? Esse tá de sacanagem. Agora, senhor Winters, acho que é hora de você deixar tudo em minhas mãos. Pode descansar. Cala a boca! Até parece. Eu vou recuperar a minha filha! Sei como você se sente. Sei mesmo. Mas este é o fim da linha. Se eu combinar Rose com o Max, enfim, manifestar minha filha, eu esperei um século. Um século! Tá feito. Tudo por hoje. Você não vai interferir. Ah! Seu tempo se esgotou! Morra! Por que interfere? Você não precisa mais de luz tão perto! What the fuck? Ela é minha filha, sua maluca do cacete! Isso. Acabou minha munição. Agora vai ser essa. Mas antes eu vou pôr umas duas minazinhas só. Agora eu vou correr e vou pegar e equipar outro dano. Mano, nem fudendo, não vi ela carregando essa porra, velho. Morrer antes da sua filha. Não. Você se livrou de meus falsos filhos e despertou o Mega Mistério Glorioso de modo admirável. Agora não se preocupe com a jovem Rose. Posso garantir que ela será verdadeiramente feliz. Então pode morrer em paz. E para sempre. Você entende o amor de um não pai? Não vou deixar você fugir. Como pode me negar isso? Porra, por que você não percebe que a Rose é minha filha? Não sou... Pensa... Eu vou sempre deixar a pistola equipada. Basta dessa polícia! Gazulbeck, e aí, Lapinha? Já morri 4 vezes aqui. Ou 3. O Mega Missile me salvou das garras. Algo assim. Ele me deu este poder extraordinário. Ah, tá. Ele só conseguiu te deixar maluca. Ah, não era pra fazer isso. Fudeu. Afinal, todos morrem cedo ou tarde. Mano, eu atirei nela com essa porra. Nojento. Sim, que isso já tá forçando um pouco a barra. Pet, aliás, tá forçando um pouco a barra. Mano. Sinta a fúria do Deus Sombrio! Foi. Agora foi. Agora, senhor Winters,
acho que é hora de você deixar tudo em minhas mãos. Pode descansar. Até parece. Tá. Porra! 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 Uhum. Uhum. Eu vou recuperar minha filha! Fuck, velho! Sei como. É, não ia dar pra zerar, né? Ou você mata uma desgraçada dessa na faquinha. Fim da linha pra você. Se eu combinar Rose com o Max, enfim, poderei manifestar minha filha. Eu esperei um século. Um século! Tudo por Moshi. Nunca vi um humano sobreviver sem dois. Tem certeza de que não é um de nós? A boca! Você não vai ir. Seu tempo se esgotou! Morra! Por que, Catman? Você não precisa mais de Rose tão perto da morte, não? Ela é minha filha, sua maluca do cacete! Ah, você pegou em mim, meu cu. Você pode salvar Rose. Sua vida acabou, senhor. Por que? Colocarei você para descansar. Ainda está de pé? Por que não existe? Ai, meu Deus do céu, esse jogo vai me deixar maluquinho, maluquinho. Eu tô maluquinho. Filha da puta. Os quatro novos filhos não tinham como suavizar minha... Eu peguei balas de munição de 12, né? Aos anos de solidão! Nunca pensou que o problema pode ser você, Miranda? Você é incapaz de amar de verdade! Morra, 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 morra! Eu vou recuperar a minha filha! O que acha disso? Aqui vou eu. Ninguém vai interferir em meus grandes planos. Rapaziada, tô sem bala. Este é o fim. Quando falar que eu tô sem bala, eu tenho bala de sniper. Mas eu tenho 30, né? Você não vai interferir. Ah, não. Por que você não... Agora eu vou morrer, né? Caralho de boss insuportável, parça! O que acha disso? Não resista. Agora era uma hora de eu pôr as minas, né? Eu vou tentar pôr umas minas aqui. Ah, mano, não! Se eu perder porque eu tava colocando as minas ali, eu vou jogar essa porra fora. Não se mexa! Ainda está de pé? Mano, como que ela me pega? Eu começo a correr antes dela fazer a animação do hit, velho. Miserável!
Consegui passar? Atira nas minas quando a gente vem em cima. Meu amor, olha a velocidade dela. Que isso? Olha a velocidade dela. Você acha que eu vou conseguir tirar nas minas? Você não era o rei da Alp? Eu sou o rei da Alp, porra. Mas a Alp aqui é diferente. Acho que eu passei. Minha filha! Chupa, filha de uma puta do caralho! Porra, não pode, mano. Pai é brabo. E aí, Rose? Oxe, você tá de roupa? Tá tudo bem, Rose. Tá tudo bem. Ah, não, viado. Não, Ita. Para. Ita! Ufa. Ufa. Vamos, Ita. Acorda! Essa corda. Cris, Ita. Você conseguiu. Acabou. Acho que ela acabou comigo também. Ita. Temos que ir. Não, para, velho. O Cris vai conseguir, né? Vai, Cris, vai. Você é forte, viado. Você é maromba. Não para, Ita. Não mostra o rosto dele nunca. Uma coisa que vai destruir o vilarejo todo. Olha pra mim. Quando acionar isso aqui, temos que estar bem longe. Então vai, filha da puta. Saiu voado. A Mia tá te esperando. Ela tá viva, ouviu? Você para pra falar, corre, filha da puta! Me desculpa. Não, para, Ethan. Para, velho. Para. Fale você mesmo. Agora vem, não falta muito. Vai! Cuida dela, tá? Ensina ela a ser forte. Não. Puta merda! Caralho, você vai tirar isso com três dedos? Adeus, Rosemary. Rosemary é foda, hein, Diana? Ethan. O Ethan vai morrer. Não. O Ethan não morreu, né, velho? Só sabe da melhor coisa que aconteceu na sua vida. Vai! Vai, decolar! Já! Você nem vai perguntar do Ethan, sua filha da puta! Espera! Cadê o Ethan? Ah, bom! Vamos! A gente tem que se afastar. Não, a gente não pode ir, não sem o meu marido. Mia, senta e bota o cinto. Não, antes de você me contar, cadê o Ethan?
Mano... Eu sei que ele não ia abandonar a gente. Me diz, o que tá acontecendo? Cadê? O que foi isso? Eu te mandei sentar. Cadê ele? Chris, o que foi que ele você se foi? Fez? Eu tentei. Ele ficou pra gente poder fugir. Eu sinto muito. Capitão, você precisa ver isso. A BSA não mandou soldados. É uma arma biológica. Que porra eles têm na cabeça? Ordens, capitão. É um zumbi. Puxa o resto do esquadrão. Trace uma rota pro QG da BSAA Europa. Alguém vai pagar. Nossa, parça. O Ethan morreu mesmo, viado. Caralho, que jogo foda, mano. Caralho, deu muita vontade de chorar agora. Caralho, eu odeio jogo de terror, eu não vou jogar esse jogo de novo, mas esse jogo é muito bom, viado! A história do Vilarejo das Sombras. Presentes nós demos e mais você quis, disse ela. Então mais nós pegaremos. Num piscar, a garota foi aprisionada num espelho. Continua, os pais dela continua. Tinham passado o dia procurando por ela e enfim a encontraram. Com uma ira incontrolável, o pai atacou a bruxa, enquanto o amor da mãe rompia o feitiço maligno. Mas a bruxa era forte e o pai gritou, salve nossa filha! Então nossa. A mãe fugiu com a criança, enquanto a floresta era consumida. É a história do Ethan, velho. A floresta queimada continua sendo um lembrete sombrio do sacrifício do pai. É a história do Ethan. Se uma criança encarar as terras chamuscadas por tempo demais, ela terá pesadelos com o pavor de se perder ao buscar frutinhas. Nossa, mano. Caralho, que jogo da porra, viado. Será que tem mais?
Apertei ESC sem querer. Tem mais. Quer dizer, sem querer não. Eu apertei de propósito pra ver se tinha mais coisa. Você acha que o menino vai conseguir tocar a lua? Ninguém consegue tocar na lua. Ela fica longe. Mas e se ele tivesse um foguete? Oxe, é a Mia? Tá. Aí daria pra tocar, mas seria bem, bem gelado. Nossa, parece muito com a Mia. Você é engraçadinha. Eu não acho que seja tipo uma oca na lua. Mas... Peraí, é a Rose? Será que é a Rose? E aí, pai? Feliz aniversário. Foi mal não ter vindo semana passada. Tenho um monte de prova pra fazer. Você sabe como é. É a Rose, viada. Falando no diabo. O dever me chama. Eu te amo. É, eu a encontrei. Onde mais? Justo hoje. Surgiu uma situação. Precisam de você. Evelyn. Olha, nunca mais me chame disso. Opa, peraí, foi só uma piada, Rose. Eu posso te mostrar coisas que nem o Chris sabe que eu consigo fazer. Nossa! Toma, otário! Ainda não. Eu cuido disso. Ela é só uma garota. Se controlou bem, hein, Rose? Se parece muito com ele, sabia? Eu sei. Caralho, mano. Oxi, vocês viram o que aconteceu no final? O carro parou e alguém começou a andar. Esqueci de deixar isso aqui ligado. The Father Stories Now Done. A história do pai chegou ao fim. Ah! Loja de conteúdo, você acha que aceitar o boneco e os desafios. Conclua o desafio listado para ganhar pontos de conclusão. Troque por vários começos, como novo... Novo modo de jogo, armas, artes conceituais, bonecas, etc. Seguintes times selecionados. Versão completa de Vilarejo das Sombras. Criando o Vilarejo das Sombras. Design dessa asila. Canhão de mão. Você concluiu esses desafios. É preciso ver com... Quatro lords. Que treta. Peixe fora d'água. Chupa essa manga. Diz temporada. Gigante abatido. Raiz do problema. Ótimo pai. Melhor pai de todos, melhor pai do mundo, prendado, hobby, freguês, ladrãozinho, restaurador, caçador, bela solução, empurra, empurra, estrategista, bem passada, mão de manteiga, trauma cerebral, matador, cartógrafo, cínico, armeiro. Ok, casados, concluído, se não tiver alguns elementos de jogo concluído. Eu vou salvar. Caralho, a gente demorou o quê? 9 horas e meia, é isso? Eu vou salvar aqui. Aqui dá pra ver quantas horas a gente demorou pra fazer o jogo. Nossa, viado! Deve ser anal giratório? O que que deve ser anal giratório?
Caralho, mano. Caralho, que jogo foda da porra, viado. Caralho, que jogo foda. As coisas que a menina sabe fazer. Caralho, viado. É muito bravo esse jogo. Muito, muito, muito bravo esse jogo. É. Pois é. Sim, eu sei. Meu cabelo tá laranja. A minha barba tá laranja também, ó. Só que não dá pra ver. Enfim, faz um tempinho. Tá até ficando preto já. É, eu demorei pra gravar esse vídeo. Enfim, acabamos Resident Evil. Foi o último episódio. Quis fazer um negocinho aí parecido com o Supernatural. Ou seja, eu vou tomar copyright, mas... eu não sou monetizado, então foda-se. É, eu sei que ficou uma bosta edição, mas... foi que deu pra fazer, velho. Espero muito que você tenha gostado dessa série toda, entendeu? Que você tenha gostado de ver eu me fudendo 522 vezes por vídeo. E se você gostou, se você tá assistindo essa coisa aqui, dá um likezão aí, tá ligado? Dá like, comenta. Fala aí outro jogo pra eu jogar, que não seja de terror, porque eu tentei jogar Resident Evil 7, até tava pensando em fazer outro quadro no canal, mas não. Não rolou, não. Dá uma olhadinha nos cursos aí embaixo, inglesinho... desenhar, dá uma olhada, velho, só olha, vê lá, é de graça mesmo, quer dizer, o curso não, mas pra você olhar é de graça, dá bem, né? Não se esquece de se inscrever aí não também, tá? Escreve aí, ativa o sininho, assiste aí, vai ter vários videozinhos engraçados. Tá, acho que eu falei tudo que eu tinha pra falar, é isso, e assiste o último vídeo do Lone Wolf de CSGO que tá muito brabo, tá mesmo. É isso aí, tchau! Carry on, oh!